de onde? São Paulo. Itaporanga. São Paulo para Itaporanga. Princesa. Vou também aqui, ó. São Paulo, de Ourinhos para São Paulo. Manuel Rodrigues, segundo. De Ourinhos para São Paulo. E esse outro primeiro aqui, né, galera? Princesa. E outro, Manuel Rodrigues. Beleza, hein? Pode receber. Tem 600, galera. De onde vão? Bauru, Via Bauru, Marília, Tupã. De São Paulo para Brasilândia. De São Paulo para Brasilândia. Ribeirão Preto. Franca, Franca, Ribeirão Preto, Marília, Três Lagoas, Porto Cutu, Maringá e Foz do Iguaçu. Foz do Iguaçu, galera. Dubi Klein Class Mota. Dubi Klein Class. R$19.000. Esse bonito aí, pô. Mota.com. Tem o quê? De viagem? Vou pegar ele assim, ó, pra ver. Vale Sul, galera. Vou buscar aí, ó. Vale Sul, passagem online www.valesulserviços.com.br. Prefixo 19001. Buscar Mercedes-Benz Rodoviário Access Wi-Fi. Mota de São Paulo. Não deu pra ver, galera. Versão Mota LD 1600.
600 LD, galera. Aí, galera, esse aqui é o LD, ó. 1600 LD. O LD é quando é só em cima, viu? Quando é acento só na parte de cima. Ele é alto, é só na parte de cima que ele é o acento. Então, por isso é chamado de LD. Beleza? Aí, ó. Um LD com três eixos. Três eixos, quando a gente fala três eixos, são três pneus. Três pneus, no caso, né? E LD, ó. Mostra com tanto da DVL, galera. Beleza? Vale do CC. Na foto do CC. Ar-condicionado. Motor espanhol. Para 2.200. Garcia, galera. De São Paulo para Maringá de novo, ó. Paulo Maringá. Paulo Maringá. Aí sim. De São Paulo para Ourinhos. São Paulo para Ourinhos, galera. Ó, Princesa. Prefixo 51,50. Garcia, galera, beleza? Maringá. Acho de Maringá para São Paulo, se não engano. Alguma coisa assim. São Paulo, Maringá. Aí, galera. Garcia, galera. Leite Cruz.
pra vocês aí, ó. Beleza? Prata? Opa, isso foi prata. Prata. São Paulo. Tô São Paulo, só vou. Tô São Paulo, prata. Top line, ar condicionado. Só. Modo esportivo, só. Só São Paulo, só vão. Pegar de costas aqui. Transpen. Transpen ir já sei. Lira Bus, galera. Irizar. Galvaré para São Paulo. Galvaré para São Paulo, internet a bordo. A bordo. www.lirabus.com.br. Olha o Paulo G7, esse canhão. Muito raro de novo. Esse é o Paulo do CT, galera. Com ar condicionado, mas com o Paulo G7. TV, DVD, banheiro, música, Wi-Fi. E o Cometa também. GT, Cometa só. Tá, vamos lá. Cometa, galera. É Castelo aí, ó. Fez umas meia, Sorocaba. Gosta não, avô? Quem? Gosta não?
executivo.